queria muito tirar, assim. Tirar qualquer música vegetariana. Fazer um aluno, tenho Pix, mas eu gostaria. Outro, o STP, sobre o Pilot, manda. Vou fazer, a sua ideia então. Blush. Pode ser? É, pode ser, tá bom. Beleza, fechou. Deu bem certinho. Valeu, Enzo. Mas eu tirei essas águas. Eu tô ligado, tudo bem. Tá tudo hora, eu olho pra água pra sair e levar. E eu vim pra casa e eu consegui. Mas é que eu falei pra você, já vou te fazer. Gente, eu falei assim, não vou. Eu falei pra você, você deu conta. Eu vou lá, mas você vai fazer. Pode, vai lá. Não, tá. Porque ela tem um custo
Eu não filho, tá ligado? Eu não tava no chão, mano. Cara, eu não tenho que ir pra rasgar, não tem que ir pra